Fala galerinha, salve! Andrés por aqui, galera, para acompanhar esta rodada da Premier League, Leicester e Liverpool, Liverpool e Leicester, vice-líder e líder da Premier League. Vão deixar os seus comentários aí, galera, para a gente ir trocando uma ideia aí. Já desejando também, espero que tenham passado um bom Natal aí todos vocês. E vamos que vamos. Dando uma passada aqui pelos resultados de hoje nesse Boxing Day na Premier. Tínhamos Tottenham vencendo por 2-1, Aston Villa vencendo por 1-0 o Norwich, Arsenal empatando, Arsenal que não consegue emplacar uma boa sequência aí. Southampton vencendo o Chelsea por 2-0, diria que uma das surpresas da rodada. Crystal Palace 2-1 no West Ham. E aí, Tavarão, tudo bom? Continuando aqui, Everton 1-0 no Burnley, Sheffield empatando com o Watford. Watford, outro time que não consegue se arrumar nessa Premier. E o United que venceu o Newcastle por 4-1. United que aos poucos parece estar voltando. Vamos agora para esse Leicester e Liverpool. Confesso que não vi esse United, mas pelo resultado e pelo gráfico aqui do SofaScore, realmente o United teve em cima o jogo inteiro, né? Quem discorde, Tavarão, vou abrir aqui. Beleza, tô indo aqui, Discord. Jogo prestes a começar aqui, olha, os dois times full pelo que eu consegui ver aqui. Salve galerinha do Discord, e aí Tavarão, de E boas? aí, tranquilo? De boa? Tranquilo. Vamos lá, é pra ser um jogão, né, velho? É, tem tudo pra ser um show. Leicester que tem um Leicester bem diferente daquele Leicester que foi campeão da Premier, né? Agora joga muito mais pra frente, joga um futebol bem ofensivo. E não acho que vá se defender contra o Liverpool, Segundo colocado, muito longe a distância, né? Mas não. segundo É, colocado, né? segundo colocado. E tem um saldo de gols bem parecido do Liverpool. Tem. Vou
ver certinho aqui para não falar besteira, mas são 41 gols feitos e 14 tomados contra 42 gols feitos do Liverpool e 14 tomados do Liverpool também. E junto com a do É, Liverpool, que a melhor saga do campeonato. o que tá, que equipe tá muito bem agora é o Reading contra o Queen's Park Rangers. Inclusive, estou num lay ao Queen's Park Rangers. Boa. Provavelmente não vai ter streaming pra gente, né? Do É, eu tô pelo app lá. pela Spotify, né? Mas vamos ver, tô com a rádio aberta aqui também, ver se eles tentam de abrir, mas é complicado o Premier, né? Ah, é difícil conseguir, né, feed para esse tipo de jogo. Fala, Frugoni, tudo tranquilo? Fala, Frugoni. Como foi o Natal aí, Tavarão? Ah, foi tranquilo, cara. Boa parte da família viajou. Pessoas aqui, foi de boa, cara. E aí, como é que foi? Que foi tranquilaço também, um pouco de calor aqui pelo verão, mas de boas. Imagina. E vocês, pessoal aí do chat aí, como é que foi? Como é que foram de Natal? É, Thomas, agora é ruim, né, cara? Essa época é horrorosa. É só a Premier que não para esses dias, né? Todos os campeonatos param todos. Salve, Exato. Washington! Fala, chicos. E aí, eu acho. Porra, você não se comportou esse ano, então, eu acho. Deve ter sido isso, velho. Quem sabe essa Premier não dá um presentinho pra você, né, Washington? É, ué. Prestes a começar o show aqui. Começou Liverpool e Leicester, Leicester e Liverpool. Vou ver como se comportam os times nesse início. Lá. Os caras de E aposta aí? não estão tão confiantes assim no Liverpool, né? Um odd 2 para o líder mostra que estão respeitando bem o Leicester. Você tem o relógio aí? Peraí, tá passando a info aqui, mas já vai aparecer o relógio Olha que aqui. Que remate. chute. 39, 40, 41. Ah, beleza, tô junto aqui. Beleza. Boa defesa do Schmeichel aqui. E Queen's Park continuo lei ao Queen's Park Ranger. Cortou bem no meio da Né? sua fala, deu uma cortada Pensando. no microfone e tá bom. Eu falei que quem tá lá no Reading e Queen's Park Rangers, eu tô. É, tá pra esse tipo de jogo, cara. Premier League é muito difícil eles conseguirem feed, velho. Vou ver, Washington. Acredito no jogo pra gols também. Não sei se um ambas, mas quem sabe um over a gente consegue pegar. Não sei se deu para a galera escutar certinho ali, mas Tavarão falou que ele tá lei Queens para Rangers. Queens para Rangers e Reading pela Championship. E aí, Vaguinho? Wagner está aí?
Apareceu aqui no chat. E aí? Valeu, valeu, Roger. Igual pra ti, mano. É, o jogo do Leeds foi muito bom, Roger. Peguei também, velho. Peguei também. O United deu para pegar a remontada. E o Leeds foi muito bom. Um Liverpool. empatezinho, muito bom. Liverpool começou em cima aqui, hein? Duas chances já. É, Pode até deu uma descida. o jogo que eu chorei de não ter feito hoje foi o Stoke City. Stoke contra Stoke contra o Sheffield. Sheffield. É, remontou aos 93 e aos 97. Caralho. Ah, ia falar que eu tava saindo. Ah, não, não entrou. Eu tô saindo desse só. Segunda chegada aliás, do Leigh Queen's Park Rangers. Segunda chegada do Queen's Park Rangers aqui. Tem uma falta pro Leicester, mas onde da área aí? Marcaram o gol, mas estava fora de jogo. Tem VAR na Championship ou ele anulou direto já? É, anulou direto. Jogada ensaiada do Leicester, mas deu em nada aqui. Liverpool muito bem nesse início de jogo, né? Tá com a pressão alta aí, tentando surpreender o Leicester nesse início. Mais uma chance pro Liverpool. Salah acabou definindo errado, mas muito bom esse início do Liverpool. Já recuperou a posse de novo. Se o Liverpool É. manter assim, eu vou pegar algo no HT a favor do Liverpool. Eu tô lei ao Leicester. Boa. Acho que essa odd ainda tem para subir ainda. Para de jogo. Eu vou deixar meia unidade nesse back Liverpool HT de 2,50 aí. Tinha dado uma olhada no DNB Liverpool, mas caiu de 1,60 para 1,52 aí. Acho que já não vale 1,52 comprar botar uma unidade. Prefiro botar meia unidade nesse back a 2,50. Desceu para 2,45 aqui. Vou pegar essa entrada, olha. Back Liverpool ao HT, meia unidade. Boa. Qual é a odd? 2,45. Muito bom.
Pistana que a gente usa é a Small Delay, antiga Radio Tracer. E a Top acho que não dá para comprar não, né, Tavarão? Não, lá na Top não estão aceitando cadastros novos. Olha o Brendan Rodgers com a pranchetinha ali. Ah, o Liverpool não deixa o Leicester jogar, né, velho? É, não, tá uma pressão absurda. Não deixa trocar mais de dois, três passes ali, já vem mordendo, já tentando a recuperação. O Liverpool que vem sendo hoje praticamente encaminha a Premier. Tem um É. jogo a menos, vai abrir mais de 10 pontos pro Leicester. Vai ser complicado alguém pegar o Liverpool. Para entrar na tela aí, meia unidade no back Liverpool ao HT. Bola no Salah e ele que domina e resolve, né, velho? É o homem. Esse jogo do Liverpool deixa bem claro que contra o Flamengo eles não estavam naquela vontade. Porque olha a intensidade que eles estão jogando hoje, olha essa pressão. Em nenhum momento eles tentaram fazer aquilo, tentaram vencer o jogo caminhando, digamos, tiveram dificuldade, mas acabaram vencendo. Mas se eu não me engano, a Top também não tem, viu? Olha que chegada perigosa. Ele defendeu bem ali. É, se eu não me engano, a Top também não tem, viu, Pestana? Jogos da Premier, cara. É, pode acontecer da Top abrir um ou outro que a Small tem, que a Small não tem, mas no geral é mais ou menos a mesma coisa. Perigoso, Boa Leicester. saída do Leicester, escanteio. Canto. Fechei aqui, pessoal. O meu Leicester. Acabei fechando na mesma odd. Entrei 4,10, fechei 4,10. Esse escanteio aqui. Vai ser um bom contra-ataque para o Liverpool. Nossa, que perigo. Perdeu. Caramba, velho. Não é assim, Salah. Não é assim, sei lá. Alexandre, a gente não pode transmitir os jogos aqui, galera, pra gente tomar strike do YouTube e aí mela tudo. Canal Alexandre Gamer. Cara, tem uma solução bacana pra você ver esses jogos aí que é na. Como chama, velho? É Sport Zone, Na né? Sportsone. Vou até pegar o link aqui. Que tem ela Mandar pra pra. ti o link aí, Alexandre Gamer. E aí não só esse, mas todos. Pra ti aí. Pegando o link aqui, chamando aqui. É. Cima do Sportsone. céu lá, baixa direto. É. Aí. Sportsone para PC. E aqui para celular aí, para Android, para quem quiser, também tem. Aí, ó. Resolvido seu problema. E cadê o Discord? Peraí. Ah, é que eu não tô logado com o YouTube do É, não canal de tá lá. chegando os seus links aqui.
Vai, chama de. Eu vou deixar logado aqui, porque aí se eu precisar mandar alguma coisa. É, velho, cheguei a fazer aquele lezinho Leicester, mas tô fechado, cara. Eu acho que o Liverpool tem muito maiores chances de abrir o placar. É, mas já Mas. baixou aquela pressão, já deu uns contra-ataques pro Leicester ainda. Fala, Rodrigo Bastos. Salve, meu velho. Cara, é um jogo ataque, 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 ataque. Ninguém quer saber de defender e retrancar aqui. Ah, que pena essa bola do Liverpool. Pois você tem muitas opções, Jorge. Eu prefiro o Sportsone porque tem toda a variedade de jogo, né? Você sabe que tem um jogo que não tem stream na Small, na Top, onde for. Você vai no Sportsone e ele tem lá. Olha o Liverpool. Acho que é Escanteio. canto, viu? É canto, canto, canto. Esse está perdidinho agora na saída de bola. Tentei comprar aqui, mas peguei um pedacinho só da steak. O Liverpool voltou a dominar a partida. Vamos ver se consegue de novo eliminar os riscos ali. É, não deixar o Leicester sair como não estava deixando no início. Mau remate. Vamos ver se a saída do Leicester aqui agora como sai o Leicester. Saiu mal, hein? A bola Liverpool. O Leicester tá encurralado. Cada vez que o Liverpool dá uma acelerada, eles acabam sem saída, por assim dizer. É, Jonatas. Tá forçando bastante as jogadas ali, o Liverpool. Leicester apelando pro famigerado chutão. É, mas está encontrando alguns É. espaços, né? Consegue pular essa primeira pressão do Liverpool, tem certo espaço. Acho
Cheguei a entrar de novo no Leilaceter, mas já tô fechado. Cara, o É, Liverpool Jonas. perde muito gol, mas perde muito gol para um time que tem um volume absurdo também. Ele cheira muita chance. Era isso que eu ia comentar. Se o Liverpool conseguisse converter todos ou a maioria das chances, das grandes chances que tem, era tudo goleada, né, cara? Um time que cria demais. Cria muitas chances. Então se dá o luxo até de perder algumas, porque. Normal também, né? Nunca vai conseguir fazer mais do que as chances que cria. Mas realmente, acho que precisa melhorar um pouquinho, que às vezes parece ser até meio displicente, né? Displicente isso, né? Principalmente o Mané, eu vejo que muitas vezes ele acaba enfeitando demais ou pecando esse último chute. Tem Cantinho escanteio. aí. Vacilo ali, cara, não jogou muito para trás. E vai ter Vem o contra. Leicester no contra, hein? Ah, defendeu bem. Que monstro esse Van Dijk, né? Acho que irá ele pra nós. Boa tarde, Alexandre. Fala, Alexandre. Boa pressão do Liverpool aqui, recuperou agora de novo. Foi um pouco do que a gente estava tentando falar, né? Eu acho que então, o Liverpool está sempre tentando criar chances, um pouco por isso erra muito, mas ele cria tantas chances e tenta também. Tenta toda hora, não é um time que fica encebando com a bola, é um time que sempre que pode vai ao ataque. Algo parecido com o que o Leipzig fazia e faz agora, só que não em tão grande escala como fazia antes. Leipzig, temporada passada, se não me engano, ele tinha 25 segundos para ficar com a bola, algo determinado pelo treinador. Se isso não acabasse em nada de perigo, eles entregavam a bola para o adversário e voltavam. A tentar. Vou ver se a saída do Leicester aqui.
É, o Washington teve aquela situação ali cara a cara já, né, do Salah, né? Já tiveram chance já de abrir o placar, né? Falta pro Liverpool aqui agora. Boa jogada do Keita na saída aí. Onde do Liverpool começou a 2 e ela tá 1,90 e se mantém a 1,90. E Liverpool superando as expectativas do que se esperava deles. Aí o gráfico aqui mostrando 6 chutes do Liverpool, 1 a gol. Leicester ainda É, eu não voltei pro conseguiu. Leo Lester. Olha, perigosíssimo. Acho que estava Tá, impedido. tava marcando impedimento. Mesmo assim, se eu fizesse o gol, eu ia pro VAR. É. Tava um pouquinho. A Tá. linha ali já ajudou. É, tava. Acho até que dava pra ter marcado sem esperar a conclusão. É, e se não fosse, era pênalti, viu? Né? Se não fosse, era pênalti. Um jogo bem aberto do Leicester, eles acabam conseguindo encontrar algumas saídas ali pelas laterais do campo, né? É, quando passa essa primeira pressão do Liverpool, como que o Leicester tem facilidade? O problema é o Leicester conseguir sair dessa primeira linha de pressão do É. Liverpool, que complica a saída deles. Ah, ele perdeu a bola ali, o Liverpool. Liverpool jogando bem compactado e o Leicester bem aberto pelas pontas. Todas as jogadas acabam sendo pelas pontas. Olha como o Liverpool estava todo compactado lá no lado, Do lado esquerdo, né? do lado esquerdo. Deixou aqui uma avenida aqui do lado direito. Boa bola do Leicester. Agora eu contra. Tá lá em cima. Boa bola. Ah, se passa essa bola pro Salah. O Liverpool acaba lançando demais quando poderia trabalhar um pouco mais essas bolas, né? Essa, por exemplo, ele tinha toda a liberdade para entrar na área. É, Poderia tinha. avançar um pouco mais, fazer o toque para o meio e quis jogar lá na outra ponta, lá fazer o lançamento longo lá para o Salah na outra ponta. Essa Às vezes força um pouquinho para querer fazer o gol rápido, me parece. Cheira demais às vezes mesmo. Confiança exagerada, né, cara? Às vezes não fazem o mais simples. Poderia fazer o mais simples ali, que era o toque pelo meio ali. É. É o que tem do Liverpool estar na boa fase é isso, né? Como eles estão na boa fase, eles têm coragem de arriscar um pouco mais. Boa bola do Olha que Leicester. perigo. Eu estava neste Leicester, estou fechado e vou entrar no 0,5 HT.
É, Washington, o Leicester não tá conseguindo impor seu show, né? Não é nem que eles não estão tentando. Cada vez que eles saem, eles conseguem, digamos que, oferecer perigo ao Liverpool. Mas, no geral, o Liverpool não tá deixando de jogar. Tava bem impedido aqui. Eu no meu 3 estou no 0,5 HT, pessoal. Acabei de entrar ali a 2,04. De novo, Liverpool lançando. Vamos ver se o Mané está em condições. Tá. Exato, Roger. Lança demais. Tem hora que. Naquele lance mesmo ali que de contra-ataque ali, que tinha oportunidade de fazer o toque para trás, teria rendido muito mais. É, Aí teria. forçou a bola lá na outra ponta. Tome lançamento. É que o Leicester ele ataca aberto e defende fechado, né? Pode É, ver quando eles vão para ataque, eles abrem todo. dá pra ver bem as duas linhas de quatro que o Leicester monta ali. Defende em bloco aqui, mas quando ataca, ataca aberto. É. Os caras saem pra dar o combate, não conseguiu roubar, deixa a volta pra linha de quatro ali. Até uma linha de cinco no meio daria pra ver esse aqui. Que fica por ver se só com o Vardy lá em cima. A Blitz agora. De canto. Escanteio, escanteio Liverpool. Opa. O alerta. Esse E olha lá, alerta é foda. aí Alerta de gols é foda, galera. essa merece virar vídeo pro Instagram. Essa merece outro vídeo pro Insta. Tá O lá, alerta galera. funcionando mais uma vez, pessoal. Liverpool 1-0, Bobby Firmino. Cara, não é muito engraçado isso, cara. É muito engraçado isso que acontece, cara. Muito engraçado. É muito engraçado. Não falha, né, já. Incrível, velho. O cachorro simplesmente acertou de novo. Incrível, né? Incrível demais, mano. Em cima do alerta canino, cara. É, galera. Bom, é um back Liverpool agora. Latido. Parou. Lance seguinte, gol de novo.
Ai, ai. Vê que Liverpool em boa posição agora. Vou ver caso o Leicester venha para cima nesse final de jogo, posso vir a fazer uma cobertura aí. Mas por enquanto, deixa correr esse back Liverpool aí que tá em boa posição. É, né, Felipe? Pois é, só tem um jogo rolando, a gente sabe que é nesse, né? Mas é incrível, velho. Deu nem 30 segundos ali, foi. Não, não La deu 30 segundos latiu do e gol. latido. Nossa, como é que perdeu esse Nossa gol? Senhora. Como foi que perdeu esse gol? É, o limite HT bateu, pessoal, e a entrada aí do Liverpool HT batendo também. Bateu também, isso. Sinceramente, não vejo o Leicester empatando aqui, mas se eles forem para cima, dá para cobrir num over 1,5 ali. Não vejo, sinceramente, o Leicester empatando, mas vou acompanhar aqui. Acho mais fácil o Liverpool O fazer Liverpool o 2-0 é. com essas chances de contra. Agora, olha essa. Chance muito boa. Se o Mané acelerar aqui. Ui. Esse escanteio pro Liverpool aqui. Tava Ah, impedido. que Ou pena. falta, né? Da falta. Falta. Que pena. Bola muito boa pro Salah. E o gol saiu numa blitz que o Liverpool fez, né? É, uns minutos de Ficou pressão ali. ali quase 2 minutos atacando, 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 até que saiu o gol. E não parece ter baixado muito as linhas do Liverpool depois do gol. Já vem essa Uhum. saída aqui, Firmino, Salah e Mané pressionando alto. Tá voando o Firmino mesmo hoje. O Leicester no segundo tempo dá a entender que vai voltar com tudo. Eu acredito que no segundo tempo a gente vai ter muitas chances. Já nesse fim de primeiro tempo já tá mostrando como vai deixar espaço pro Liverpool. Se repetir isso no segundo tempo, a gente vai ter um jogo muito aberto. Eu abri com um pedacinho do lucro um back ao Liverpool 2-0 no HT a 6. Boa. Um pedacinho do green. O Liverpool joga muito mais solto agora, depois de ter feito 1-0. É, e o Leicester tá deixando muito espaço. É, principalmente no contra-ataque. Roubada de bola aí do Liverpool pode matar o Leicester também. Marcam muito alto. Seleção do Tite, ninguém tá jogando ultimamente, né, Washington? Seleção do Tite é só os parça.
Só os bruxos. Mas ele é dos bruxos, né? O problema é que ele não rende, É, né? não rende. É incrível como o Tite se perdeu, né? Pensar que quando o Tite chegou na seleção, ele era unanimidade todo o Brasil, né? Ninguém questionava o trabalho dele, todo mundo apoiava ele na seleção. E agora virou isso que virou. Boa, bora. Sem falta, hein? Tirou para lateral. Liverpool às vezes mete uma pressão que é absurdo. É, e como que é garantir essa Premier, não fica num 1-0 e fala, pronto, vamos ficar de boa aqui, né? Quer ir tentar matar o jogo, quer É, ampliar o placar. não tá pra brincadeira esse Liverpool. E com os rivais ajudando como estão ajudando essa temporada, eu acho que ninguém tira essa Premier do Liverpool, não. Acho que não tem como tirar, não, velho. City era o único capaz de tirar, na minha opinião, e tá perdendo pontos bobos a toda rodada. Olha como recupera rápido, velho. Acho que pela odd mesmo, né, Tavares, que você fez um back ao 2-0 e não leia ao 0-1, né? É, exato. O Leia 01 daria na mesma coisa que fazer Ouve. o back é 1,5, né? Mesma coisa. Pela odd, sim, o time odd muito mais alto, o time atacando muito mais, né? Então usei um pedaço do lucro do over HT para colocar lá no 2-0. Valeu. Lembrando a galera que no Olha que Betflix tem. lance! Nossa. Ui, Ah, melhor. perdão, Andres. Lembrando a galera que no Betflix tem estudo de tudo que é situações assim, né, Tavares? Exatamente. Puta plataforma aí para vocês darem os jogos, tem os estudos de caso todos, é muito bacana lá, galera. É. É Vale muito a pena. A gente com a tela. explica exatamente o porquê que entrou, porquê que saiu, É, enfim. tem com a imagem do show do lado ainda pra galera entender o que tava rolando no show no momento também. Esse escanteio pro Liverpool. Cadê o latido do cachorro? Aqui amasso que o Liverpool tá dando no Leicester agora, hein? Valeu, Toninho. Vou mandar. Ah, que pensa, boa. Caralho, segunda bola é toda do Liverpool, toda. Todinha. Todinha do Liverpool.
Sábado já tem rodada Premier de novo, né? Sábado. Esse 28 agora? é Esse 28. sábado? Cara, nem olhei o calendário, cara. Sábado e domingo tem show de Premier. Não, a Premier não deixou eles usar Washington. O Liverpool conseguiu autorização para usar só em um jogo, que aparentemente vai ser contra o Wolverhampton, se não me engano. Ah, só para vender uma camiseta É. comemorativa. Aparentemente não. A Premier falou que não aceitava mudar o padrão das camisas deles. Devem falar, ah, esse campeonatinho de bosta não vale nada. É. Deixaram o Liverpool usar só em um jogo que, pelo que se falou, vai ser contra o Wolverhampton. Ah, eles não estão nem aí, né, velho, pro É, Mundial, cara. os times espanhóis eu acho que dão bem mais importância pro Mundial do que os ingleses, né? Pra ver que o Real sempre foi com tudo, o Barcelona quando foi com tudo. Pena que enfrentou o Inter em 2006, mas depois Lá venceu. vem, ah, eu sabia que ia vir alguma piadinha dessa aí. Sabia que ia vir uma piadinha dessa. Mal feita, viu? Mal feita a piada. Passou 3 anos com o pet lá do Mundial, né, hoje não. Teve até um lance que o Ronaldo foi expulso, se não me engano, que saiu mostrando o pet do Mundial pra torcida rival. Esse contra-ataque do Embaixo, Liverpool. isto, vamos lá. Se quiser lançar lá em cima, agora pode. Agora que podia lançar lá em cima, que tem um corredor no lance. O cara lá de cima continua sozinho, né? É, ó, agora Só foi a bola lá. agora. Aí ele não dominou também, não ajudou. Um minutinho de acréscimo. Leicester vai ter que modificar essa postura se quer tentar um empate desse jeito, vai tomar mais, sim. É, mas o Liverpool também parece que deu uma relaxada, viu, velho? Principalmente esse finalzinho de primeiro tempo aí, deu uma boa relaxada. Perdeu a intensidade. É, buscou controlar um pouco mais o jogo, não acelerou tanto, né? É. Esse último lance deu pra ver que eles. Fim de primeiro tempo. É, o 2-0 não bateu, mas bateu o over e bateu o teu. É, Bateu o bateu Maczinho, né? back Liverpool aí, 2,45, áudio bem legal. Boa. Vou pegar um café, velho. Eu vou fazer uma pausa aqui também e pro segundo tempo a gente volta aí. Não vou Falou, embora, galera. rapaziada. Até mais.
Voltando aqui, galera. Liverpool voltando a campo. Tivemos um pequeno green aí no primeiro tempo. Vamos ver como acontece o segundo tempo aí. Chego para o segundo tempo já enviesado para um over. Vamos ver o que acontece e qual vai ser a postura do Leicester e do Liverpool. Tem um over 2,5 com uma odd muito interessante, galera. Acredito que possa vir a ser nossa aposta. Bora lá para a segunda parte? Bora! Liverpool começando em cima aqui nesse segundo tempo já, mostrando que não tá para brincadeiras. Já vem mordendo já. Eu vou estar back Liverpool, pessoal, nesse comecinho de segundo tempo. Metade da stake. Temos aí um alerta. Vou ver essa saída do Leicester aqui. Tô gostando muito de um over 2,5 para esse jogo. Acredito que o jogo deve ficar bem aberto agora, à medida que os minutos vão passando. Espera só ele subir um pouquinho aí. E o next goal Liverpool não pode ser mais interessante? Cara, eu quero ver qual vai ser a postura do Leicester. Se o Leicester sair adoidado, deixar espaço, eu acho que pode ser interessante. Se não, eu vou pro over mesmo. Se o Leicester mostrar que tem condições de marcar o gol. O problema do next goal é que a entrada pode morrer de duas formas, né? É, não acontecendo o gol ou outro time marca um cabone. Olha, Essa saída do boa Leicester chegada. afobou, hein? Se ele abre ali, pode ser um. Podia ser uma jogada muito perigosa. Acabaram me correspondendo na mesma aqui para fechar. Michel, o Betflix é uma plataforma onde tem estudos de caso dos day trade que acontecem aqui nesse mesmo canal. Né? Vocês viram que tem, a gente faz trade ao vivo, não nesse caso, essa live de apostas, mas tem lives onde tem trade ao vivo
e depois outro especialista analisa o que foi feito pelo que estava na live, digamos. Então, ele dá sua opinião sobre o que o especialista fez, por que ele fez essa entrada, e tudo isso com a tela do jogo do lado e com as ladders ali. Então, você pode entender qual foi a estratégia que o especialista usou, por que ele fez aquela entrada, qual era o padrão do jogo, e assim agregar valor, por assim dizer, ao seu trade. Exatamente. Vai fazendo trade aqui na live, grava a tela, depois algum dos traders do clube, que não aquele que gravou a tela, vai fazer a releitura, vai ver se acertou, se errou, fazer as críticas se necessário. Basicamente isso. Exatamente. Que é só com trading, tá, Michel? Pelo menos por enquanto, só com trading. Aproveitar para convidar vocês, galera, todos vocês aí, do dia 6 ao dia 13, a gente vai ter nos canais do clube, tanto aqui no canal de lives, quanto no canal principal e no de tips também, a gente deve transmitir em todos, o Bootcamp Betfair. No final do Bootcamp, a gente vai oferecer, fazer a oferta do nosso treinamento avançado. Mas, mesmo para quem não está a fim de comprar, ou não pode comprar, enfim, convido para vir para essa semana aqui do Bootcamp da Betfair. Porque a gente promete aí entregar para vocês tudo, viu? A gente não vai deixar para o curso, não. A gente vai nessa semana mesmo já falar para vocês sobre as estratégias, sobre como monta a estratégia, sobre a forma como a gente faz a leitura de jogo, por que que a gente leva em consideração. Enfim, a gente vai utilizar conteúdo do curso mesmo nessa semana. Então fiquem atentos aí, do dia 6 ao dia 13, tá? E aproveitem, galera, que esse conteúdo tá muito top. Para aulas aí para vocês, bem legais. O Liverpool agora com uma certa dificuldade ali para entrar. O Tá Leicester fechado. se defende bem. Deixei fechado aqui o meu back ao Liverpool, pessoal. Não vou. Apesar de achar que o Liverpool tá bem próximo de marcar, tem um pouco de dificuldade ali na entrada. Eu vou ficar de fora do mercado. Eu esperava o Leicester deixando mais espaços pro Liverpool, que não tá acontecendo. Canto. Cantos. Tavarão, você explica bem aí qual vai ser a diferença do avançado para o bootcamp? Ah, tá. Beleza. Deixa eu pegar aqui a emenda do avançado que eu vou te explicar, cara. E o que que a gente vai falar no Bootcamp? Peraí. Já vou te explicar. Carlos Tavarão pegou o gol, sim, a gente pegou, todos pegamos esse gol aqui, seja no back Liverpool ou no over 0,5 HT. O do Reading ali você não pegou, né, Tavares? O qual? O gol do Reading você não pegou, né? Não. Eu cheguei a fazer o lay Queen's Park Rangers, mas fechei a posição. Como é que faz para ver as finalizadas aqui, cara? Deixa eu só ver aqui, pessoal. Tô vendo. Oh, caixa Olha brada. o alerta aí. Cadê? Tarefas concluídas, tá aqui. Todas as tarefas. Ah, muito bem. E aqui o Bootcamp da Betfair. Eu já vou falar para vocês o cronograma aqui. Aqui. Vai ter live sim, Mike. Ó,
Durante essa semana, o Bootcamp, a gente vai falar numa live como usar a leitura de jogo para seguir um método de trabalho. Ó, Liverpool. Ui, ui, ui. Então, como utilizar a leitura de jogo para seguir um método de trabalho? Então, a gente vai mostrar exatamente todos os pontos que a gente observa de uma leitura de jogo. Como é que a gente faz para observar uma partida de futebol? Como é que a gente encaixa ela dentro de um método de trading? E como você usar isso para conseguir seguir um método de trading? Esse aí a gente. Gol do gente, cachorro é bom demais. Boa. Então a gente vai utilizar todos os padrões ali de leitura que a gente observa para poder definir como seguir um método de trabalho. Essa vai ser uma live comigo e com o Paulinho. Como usar a leitura de jogo para seguir um método de trading é o tema dessa primeira live. A outra live vai ser contra o tempo ou a favor do tempo. O que levar em consideração para escolher as estratégias? Então, o que você precisa levar em consideração dentro do a favor ou contra o tempo para escolher as estratégias de trabalho, para escolher o formato de trabalho? Essa é com o Vaguinho e com o Gabigol. E a gente vai entregar conteúdo do curso, viu? Nesse formato. A Live 3, a maneira mais prática de controlar o emocional e perder o medo de entrar no mercado. Essa, galera, provavelmente vai ter a participação do Thiago Decano, que é o campeão mundial de poker. Ele ganhou um WSOP de poker. E vocês sabem que para um jogador de poker desse nível, o controle mental é mais do que fundamental, né? Então, provavelmente a gente vai ter a participação do Thiago Decano. Vai ser massa pra caralho. E a gente vai abordar todos esses temas psicológicos aí. Basicamente, a tomada de decisão dele na hora de escolher as mãos é bem parecida com a nossa aqui. Então, vai ser bacana demais esse paralelo que a gente vai fazer. Depois a gente vai fazer uma live de leitura de jogo, mas essa mais profissional, com um formato mais profundo mesmo da coisa. E muito provavelmente a gente vai trazer o Raul, do Categoria Canal, que é um mestre aí de análise tática, análise de partida. E aí a gente vai fazer uma live bem extensa falando disso. E a última live a gente vai falar sobre tudo sobre backup favorito e ler o pior em campo. A gente vai preparar a aula, já estamos preparando ela, na verdade, para falar sobre tudo o back favorito e ler o pior em campo. A gente vai. Todo o conteúdo, por exemplo, que a gente tinha lá no. Olha o Liverpool. Todo o conteúdo que a gente tinha no. Meu Deus, como não entrou? Na trave. Nossa Conteúdo do Construa Senhora. Seu Método, galera. Aquele conteúdo que a gente preparou para lá. Muito dele vai estar aqui, viu? Então é conteúdo de curso que a gente vai passar nessas lives. São cinco lives. Vamos usar a leitura de jogo para seguir um método de trading? Contra o tempo ou a favor do tempo? Que levar em consideração para montar uma estratégia? Para escolher uma estratégia? Maneira mais prática de controlar o emocional e perder o medo de entrar no mercado? Talvez com o Thiago Decano, muito provavelmente com ele. E a leitura de jogo mais pró, né, profissional, digamos assim. Se possível, ali a gente vai trazer o Raul no categoria canal, tomara que ele top. E tudo sobre o back é o favorito e ler o pior em campo. Essas são as cinco lives que a gente deve fazer para vocês. Agora falando sobre o curso, o que que vai ter no curso diferente, o que que é diferente das lives do curso? Vou passar as aulas para vocês da ementa do curso aqui. Primeiro tem uma aula de como que a gente chegou até o curso e o objetivo dele. Conselho para quem está buscando ser profissional, são todas as aulas, tá? Conselho para aproveitar o curso ao máximo, alinhando as expectativas e recomeço. Essas são as aulas iniciais da introdução. Depois gestão de banco avançado. Cada um de nós fez um vídeo explicando como é que a gente faz a nossa gestão. A gente alinha a gestão ao tempo de jogo e estratégia. Uma bomba aí, por assim dizer. Eu saquei 80% da minha banca da Betfair e vou explicar o porquê nesse curso. Tenho só 20% da banca na Betfair. E vou explicar por que nesse curso e como é que eu fiz e o que que eu faço com o restante da grana. Mas ainda é grana da minha banca, viu? Só que eu não tenho mais ela toda na Betfair. Toda disponível a qualquer momento. Depois, gestão de stake. Depois, stake variável ou stake fixa. A gente explica tudo sobre stake variável e fixa. E se você deve mudar a gestão em campeonatos onde não é especialista. Esse é o módulo de gestão de banca e stakes. Aí tem o módulo de leitura de jogo. Lendo o jogo de forma objetiva. O mercado muda a sua leitura de jogo, o peso de fatores subjetivos, aprendendo a não fazer nada, como um favorito deve se portar no primeiro tempo, como deve se portar uma equipe para a lei, quando o jogo está bom para over. Esse é o módulo de leitura de jogo. Aí o de estratégias, um vídeo de introdução, um back favorito primeiro tempo, uma estratégia que chama show do intervalo, um back favorito HT, um lay favorito
primeiro tempo. Isso são todos esses de estratégias, galera. Cada um desses que eu tô falando para vocês aqui vai ter 3, 4, 5, 6 vídeos, tá? Dentro deles. Uma estratégia que a gente deu o nome de cachorro morto, que é uma brincadeira aí que a gente usa um pouquinho com as estratégias. O outro backing equipe vencedor, o outro leo perdedor, vovô, correct score com gol de ambos, correct score em super favorito, correct score over, uma estratégia que o pessoal também chamou de elevador, outro cachorro morto segundo tempo, handicaps a favor, back segundo tempo, back situacional, no limite do gol, bola parada, remontada, oportunidades e jackpots. Aí vai ter os bônus, contra-ataque, a gente vai trabalhar também o under com o Vini, mas não nessa primeira, mas vai ter acesso quem comprar agora. Possivelmente os leis aos unders e mais dois módulos bônus, talvez, possivelmente, com os dois que vão participar conosco das lives. Basicamente essa é a diferença, o conteúdo do curso é gigantesco, na verdade, é muito extenso. O das lives é conteúdo de curso também, é um conteúdo que a gente tem ali dentro, mas não tão extenso quanto o conteúdo do curso, né? O curso cobre praticamente tudo que dá para fazer no trade, basicamente. É. Galera, tô esperando... Da hora demais, galera. As lives aí vocês têm que participar, vai ser massa demais. Esse é conteúdo muito bom. Tô esperando esse over 1,5 do Liverpool bater 1,75, 1,80 ali, vou pegar... O Liverpool tá com muita chance de marcar o segundo gol, muitas mesmo. E aproveitando para comentar, olha que em janeiro também tem o grupo premium da Copinha do Jonas, galera, e é muito fácil você ganhar acesso a esse grupo, galera. É só criar uma conta pelo link do Clubão na Pinnacle e fazer um depósito. Vou deixar o link aqui da promo completa para vocês darem uma olhada. E aproveitarem aí, Jonas, que é um dos maiores, se não o maior Panther do Brasil. É, o Jonas é meio fraco, né? Lá no Blogabet ele só tá com 3.991 unidades pra cima, né? Pouca coisa, né? Quase nada. Só 3.991 unidades, é pouca. Pouca coisa. Falta perigosa aí pro Leicester, hein? Perigosa. Bem perigosa. Eu vou comprar esse livro aqui, pessoal. Jonathan, eu acho que já tá tudo planejado aí. Em janeiro vocês vão ser todos adicionados ali. Caso você estiver em cima da copinha e não tiver te adicionado, você chama aí pelo Insta, por onde for, que a galera vai te atender. É, fica tranquilo, Jonathan. Pode deixar que o pessoal vai cuidar disso sim. Mike, ainda não, cara. A gente não tem nenhuma novidade da Betfair sobre isso, meu velho. Galera, eu comprei o livre, tá? Tô lei Liverpool pra esse tiro livre direto. Liverpool, que enquanto o Tavarão falava ali, perdeu um gol feito, né? Incrível ter perdido. Eu vi. Da trave, né? O Salah perdeu cara a cara, né? Absurdo. Salah perde uns que tá louco. Muito mal batido. É, tô fechado. A gente tem a final do Campeonato Mexicano, galera. Obviamente não vai ter live essa hora, mas eu vou acompanhar esse jogo, então fiquem atentos lá no Telegram aí que posso mandar alguma entrada aí se eu gostar alguma coisa. O último jogo que a gente fez do Mexicano foi forrada, né? Sabe, segue lá no Telegram, sabe. Monterrey e América. E aí, Maicon? Leicester muito exposto para um contra-ataque, né? Mexicano é um campeonato bem interessante, um campeonato que tem muitos gols. E um campeonato que dá umas odds, às vezes, para umas equipes que eu falo, caramba, tá, tinha essa odd, hein? É, a gente chegou a pegar a odd 1,60 contra o Veracruz, lá que passou um ano sem vencer.
Time É ridículo. que pagou para ficar na É. primeira divisão, não foi? É esse mesmo. Time ridículo de tão ruim. Engraçado, né? A Liga Mexicana deixar que você possa pagar para poder se Né? manter na primeira divisão, né? Chamando o link do Telegram do Clubão aí pra você. Peraí. Tá muito bom o show pro Over mesmo, Michael. Galera, eu vou fazer minha segunda entrada no show de novo com meia unidade aqui. A gente tá com lucro de 72% da stake. Over 1,5 do Liverpool, galera. Pro Liverpool marcar dois ou mais gols. Washington até tem descenso. O problema é que é opcional, né? Se ela quiser pagar e ficar, eles ficam. E ainda quem vai subir tem que cumprir uma série de requisitos que se não cumprir, eles não sobem. Cruzeirão que te teria gostado de estar num campeonato assim. Vou entrar na tela aqui, galera. Over 1,5 do Liverpool. Boa entrada, viu, velho? Acredito que com o passar do tempo o Leicester vai para cima e vai deixar ainda mais espaço para o Liverpool no contra-ataque. A gente sabe da velocidade do contra-ataque do Liverpool. A gente falou de tudo que é produto do clube e eu esqueci de falar da patrocinadora dessa live aqui, que é a BetMotion. Ela tem o um link aqui na descrição aí. Se não tem conta, criem sua conta na BetMotion aí e comecem a apostar. BetMotion toda semana está liberando alguma promo diferente para algum show especial, para um campeonato especial. Então aproveitem aí. BetMotion que agora começou a aceitar depósitos via Banco Inter. E tudo indica que vai começar cada vez mais a aceitarem essas carteiras virtuais, como são. Não são a carteira virtual em si, mas é um banco virtual em si. Oh, que massa, velho. Não sabia disso. É, passou a aceitar. Banco Inter. Eu acredito que deve vir a aceitar o Nubank e outros bancos nesse estilo aí do Brasil também. É, isso também mostra que os bancos também já estão se ligando, né, nessa É. possibilidade aí de movimentar dinheiro com as casas, mas O Neteller voltou, né? Neteller voltou, aham. Voltou. Até aproveitei e mandei uma grana que eu tinha parada lá na Neteller fazia muito tempo já, cara. Tava lá, estacionado o dinheiro lá na Neteller. Mandei de volta pra Betfair. Antes para tirar do Neteller só por meio de revendedor, né? Olha esse contra-ataque. Olha o contra. Ô, Salah. Ah. Salah de vez em quando dá umas que. Ou esse escanteio aqui.
será que você tinha sido correspondido completamente, canal? Acho que pode ter sido algo do tipo. Salah sendo substituído aqui por James Milner. E qual foi a outra substituição? Acho que foi o Origi que entrou, né? Pediram mal, hein? Deu É pênalti. pênalti. Deu É pênalti. pênalti. Vai ter VAR ainda, mas. É, eu tava com o over aberto aqui, mas pra mim era muito baixo. É, mas Ah, ele tava com o braço pra trás, cara. eu acho. Não, mas é Não, não, pênalti. é É pênalti, é pênalti. pênalti É mesmo. pênalti. Tem que ser pênalti Ele isso. tentou tirar, mas não É, tirou a tempo. ele projetou para a bola. Né? Mesmo ele escondendo o braço ali para trás, ele se projetou para frente para a bola. Ué, canal Diversão Certa 2. Cara, até respondi um comentário do seu hoje, eu acho, se eu não me engano, no, aqui no canal. Como assim, cara? Tomou um gol de Chelsea 30%, mas na Betfair estou com prejuízo de apenas 2%. Mas do Chelsea, quando, cara? Quando é que foi isso? Eu acho que ele tomou gol contra o Chelsea. Conte-me mais, quando é que foi isso? Canal Diversão Certa 2. E tá dentro da Tá dentro, caixinha. é gringo. Como diz no. Como diz no FIFA. Dois zero, galera. Green no over 1,5 do Liverpool aí. Odd 1,85 dentro. Estamos com mais de uma unidade de lucro aí. Vou ver se aparece alguma outra oportunidade, mas agora não vejo muita coisa se fazer nesses 20 minutos finais aqui. Essa vez o alerta veio com delay aí, pós-gol chegou o alerta. Vamos ver, Leicester que agora vai. Tem que ir com tudo pra cima, né? É, e vai abrir mais espaço ainda, né? Exatamente. Vou esperar por enquanto, não vou fazer mais nada, mas quem sabe se o Leicester se expor demais aí nos 10 minutos finais, eu coloco um pedacinho do green aí para tentar um checkpoint aí no fim do jogo. Mas ainda não vou fazer nada. Eu ainda tô a fim de buscar um overzinho, viu? É, o jogo tende a abrir, né? A gente tem o Ainda limite estou a aí. fim de ir buscar. O limite é 1,80 por aí já. Vamos ver.
Tem essa tabela do Liverpool, da Indy. E tá lá. Golaço, golaço. Como cruza o Alexander Arnold? Vermix. Vermix tá lá. Golaço. Oitava assistência do Arnold na temporada. Ou eu buguei aqui e fui outro lateral. É, eu acho que o Andrés gabaritou. Excelente. É, bom que bom. Pena esse gol do Liverpool por ter chegado tão rápido esse terceiro. É, provavelmente a gente poderia pegar ele mais Poderia. pro finzinho, Mais pro né? fim dava pra ter pego. Mas tá bom, né? Não vamos reclamar de barriga E o cheia aqui. alerta do Itardil. É, agora o 3,5 dificilmente eu entro, viu, galera? Agora o jogo É, tá já morto, né? não tem Leicester, não tem mais esperança de buscar um empate heróico aí. E o Liverpool não tem para que se cansar, ainda mais pensando que no sábado o Liverpool vai estar jogando de novo. Aliás, no domingo, se eu... É, domingo Liverpool e Wolverhampton. Domingo tem Arsenal e Chelsea também jogam. E City contra o Sheffield. City joga amanhã contra o Wolverhampton. Qual foi sua free bet, Rocha? Continuos. E nesse FT, qual foi a primeira de Roger? Boa, Robson, boa. Seu over 2,5 foi lindo também. E boa saída, e lá vem Alexander Arnold subindo pela E gol. gol. Duas assistências e um gol do homem. Aí é pra ser campeão mesmo, né, velho? É, agora Meter é o que 4 faltava, né? 3-0 no segundo colocado. Ao natural ainda, Aí não tem quem tira. não foi nem aquele goleada que tu fala que eles racharam os. É, Mas foi mereceu, mesmo. foi merecido. Foi mesmo, merecido. Se fosse salário. Chutaço. Agora que esta é acompanhar os minutos finais aí, ver se o Liverpool faz mais um, se o Leicester conseguiu dar honra aí. Mas para apostas, sinceramente, não vejo mais nada. É, o que joga esse Alexander-Arnold é absurdo, é absurdo. Salvo engano, na Premier só Kevin De Bruyne tem mais assistência do que ele, com 10. E ele tem 8.
Arnold é o Madison com grife. Que Agora eu vi, não, desculpa. tá 4 a três 0. gols assim, pum, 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 né, velho? Né? Rapidão. Júlio, é para evitar que em caso de um strike ou algo afete o canal principal lá, digamos, onde tem vídeos de conteúdo e tudo mais. E também para não afetar o canal de palpites. Te fez esse canal da live que se rolar algum strike ou coisa do tipo afeta só o canal, não, a gente não fica sem poder upar vídeos e tudo mais nos outros canais. Boa, Leone. Boa. Baita entrada. Joelho do Henderson parece ter ficado preso ali, né? Kevin De Bruyne é o líder da assistência da Premier com 10. Isso mesmo, Júlio. Pode se inscrever, pode ativar as notificações aí que todas as lives vão ser nesse canal. Tirando uma ou outra live muito, muito grande, como foi a final da Liberta e como pode vir a ser uma final da Euro, uma coisa do tipo que vão ir pro canal principal, o resto é tudo aqui, velho. Euro que a gente vai acompanhar todos os jogos aqui no Clubão, né, Tavares? Tem Euro e Copa América ainda esse ano. Ah, com certeza. Esse ano a gente vai estar firme aí. Henderson substituído, mas aparentemente não foi nada grave. True Adam Lallana. Tavarão Robson pergunta se já tem valor do curso avançado. Acho que não, né? Não, não, Robson, ainda não, cara. A gente vai divulgando aí no meio dessa semana que a gente vai fazer. Do Betfair Bootcamp aí. Ainda não tem definido essa questão. Essa questão que define não é nem, não sou nem eu, né? O pessoal Murilo, o pessoal da gerência dos produtos do clube aí. Mas, logicamente, a gente vai tentar ficar entre o mais acessível possível e também um valor justo para todo o material que a gente produziu, né, velho? Vale a pena, com certeza, cara. Eu sempre comento aí, cara, que apesar de parecer caro, sabe, esses treinamentos, tem também alguns outros, né? A gente viu o Netuno também lançou agora há pouco um deles. Se a gente for fazer uma comparação desses treinamentos, os bons, né, com a formação profissional, o quanto que a gente gasta para se formar profissionalmente em outras áreas, né? Coloca aquelas da faculdade. Ainda assim, a formação no trading é barata, É né, velho? barato, isso aí. E assim como se formar em direito, nada garante que você vai ser um bom advogado. Fazer um bom curso de trading também nada garante que você vai ser um bom trader, né? É, Depende muito tem. de você, da sua dedicação e tudo mais.
Olha aí, o Jonatas fez o presencial com a gente. Bom, né, velho? Isso aí dá uma ajuda do caramba, né? Mas como eu disse, né, Jonatas? Não é só o curso, né, cara? Você precisa estar aí também, se dedicar bastante. É, não é, o curso não vai, não é uma receita de bolo que vai dar todos os passos para você seguir fazendo, né? Tem que ter dedicação e constância, mais do que nada, diria. Mas com certeza dá uma força É, grande aí. dá uma força absurda. É um atalho, digamos, né? São coisas que você pode até vir aprender com o tempo, mas você vai levar muito mais tempo, muito mais dinheiro, até eu diria que você vai acabar deixando mais dinheiro no mercado do que você, o que você vai gastar em um curso que você vai acabar fatalmente perdendo muito menos dinheiro no mercado depois do curso. Gremista sofredor, diz o Robson. Tô feliz da vida, rapaz. Cinco minutos finais aqui. É isso, né, Jonathan? A gente diz que ingredientes usar, de que forma usar. Agora, se a pessoa em casa vai querer colocar o bolo assar antes de colocar todos os ingredientes, a gente não sabe, né, velho? Tipo isso. Vai falar assim: não, hoje eu vou fazer sem ovo mesmo, foda-se. Nem precisa de ovo. Aí não dá, né? Eu tô rindo ainda do comentário do Cláudio ali. No Discord. Do Matson com grife. Ai, ai, ai. Matson foi pro Santos, né? Cara, não sei qual foi a. Tô viajando. Se teve alguma coisa agora. Que calor, bicho. Tá, né? Chega essa hora, parece que piora, velho. Aqui deu uma aliviada hoje porque tá pra chover, mas anunciam temperaturas horríveis pro fim de semana. Já vem, rapaziada. Só um pouquinho. Bom, galera, 3 minutos finais aí, live chegando ao fim. Agradecendo a todos pela companhia hoje, live muito boa aí com dois greens. Ainda teve o over HT do Tavares ali. Espero que todos tenham pego aí e mais importante que todos tenham entendido a leitura aí. Eu não chego a morar no sul aí, mas estou quase aqui, tô na fronteira. Washington, acho que não. Da minha parte, pelo menos, não tem live. Não sei se o Vini tem alguma no basquete, mas acho que não também. Eu vou, esse fim de semana, já vou para casa dos meus pais aí. Passar o aniversário da minha irmã por lá e dia 1º volto ativo. Dia 2 volto ativo, na real. Nem o Tavares deu uma saída aqui, mas quando ele voltar, agora se ele voltar antes do fim da live, e ele passa para você a marca da cadeira. Robson, eu moro em Salto, mas meus pais moram em Artigas, que é fronteira aí com o Brasil, aí perto de Uruguaiana, todas essas partes aí. Inclusive, eu tenho parentes sim, em São Pedro do Sul, a meia hora de Santa Maria. Então conheço bem esse calor do sul aí. Voltei. Toninho, cara, Tavares, qual a marca da cadeira gamer sua? Eu quero comprar uma, mas estou em dúvida danada. Cara, a minha é a Skiller.
SKILLER. É uma cadeira um pouco mais cara, velho, do que o geral, assim. Mas é muito boa, velho. Mandei. Se você pegar uma promoção dela, vale a pena, cara. Tem quando a Netfeller, mas não redefine a minha senha. Cara, tem como. Ô, Mike, tem como pedir pra eles te ligarem, cara. Eu acho que é o processo mais simples. Aí quando você for redefinir, tem os processos lá, tipo, esqueci minha senha, pede pra eles entrarem em contato, aí eles te ligam, você consegue fazer, velho. Caralho, pra ti mesmo, Robson, não deve dar nem 2 horas aqui, ó. Se é na fronteira com o Ribeira. Tinha mais alguém que era de Uruguaiana, se não me engano, quem sabe. Mas pra gente, a gente arruma um encontro por aí, em Artigas. Algum lugar aí perto para todos. Olha aí. Artigas que é famosa pelos free shops dele. Né? 3 minutos de acréscimo, né? Não tem muito mais o que acontecer no show aqui. Deixa eu ver se eu acho o link aqui da cadeira. É, então a Patrícia. A Patrícia é boa mesmo. Essa aí, Toninha minha. Mas, cara, tem as da DX Racer que também são muito boas, cara. Acho que vai assim, você tem que pensar também quanto tempo você fica sentado nela, sabe? Por exemplo, eu fico 12, 14 horas. Então precisa ser melhor que a minha cama, né, velho? É, pra quem passa o dia inteiro assim na cadeira, tem que ser confortável, senão a coluna vai pro ralo, né? Melhor gastar um pouquinho mais na cadeira e economizar um pouquinho no médico, No né? médico, isso Vocês trabalham por software? Perguntou o Igor. Fala aí, Igor. Cara, eu que faço trading, sim. Eu preciso do software para trabalhar do jeito que eu trabalho, mas não necessariamente o trading vai precisar de software, tá? a melhor cadeira da cozinha. Liverpool só tocando a bola aqui, passando o tempo passar nesse minuto final isso aqui. Leicester buscando o gol de honra deles, mas tá complicado. É. Agora também não faz É, diferença, não faz só o de muito. honra mesmo, É. né? Até, galera, eu até tenho dado umas olhadas pro Under, sabe? Principalmente em tipo de jogo assim já decidido, mas não é o meu forte, né? É o Vini que vai começar a trabalhar o Wanda, né? O Vini vai voltar pros Unders aí Voltar, voltar. para poder produzir conteúdo para nós, galera. Inclusive, ele mandava muito bem, né? Fazia só Under antes, né? Agora ele vai trabalhar aí, para as match odds e agora voltando para os unders aí para poder produzir conteúdo para a gente. Então logo logo vocês vão ver conteúdo dele por aí nos unders. Pode ter certeza que vocês vão curtir também. O Vini manda muito bem. Ele vivia Mano. só dos unders, né, velho? Inclusive ele acabou de me chamar no Discord. Bom, galera, fim de show por aqui. Valeu a todos pela companhia. Lembrando que tem o link da BetMotion aqui na descrição.
Se ainda não tem conta, crie sua conta pelo nosso link aí. Vocês dão uma força ajudando a gente a manter essas lives. E é isso. Feliz ano novo aí pra toda a galera aí. E ano que vem a gente volta com as lives aí, dia 2. Acho que já tem 2 ou 3. Depois tem a Supercopa da Espanha, onde a gente vai seguir em live os shows também. E é isso, galera. Valeu. Abraço a todos. Valeu pela Perfeito. companhia.